Vejo que você quer adorar só se você ganhar. Coloca mil e uma regras pra Deus trabalhar. Mas Deus não é um empregado, um assalariado para os seus caprichos aceitar. Pede, pede, bate, busca que a porta se abrirá. Mas não coloque impedimento para adorar. Aprenda que o verdadeiro adorador da glória, mesmo se a porta se fechar, eu procuro o verdadeiro adorador, é o que disse Deus. Que adore em espírito, em verdade, e não ao seu eu. Através desse louvor talvez você aprenda a adorar. Adorar a Deus com milagre ou sem milagre, mesmo sem motivo pra adorar. Adore a Deus pelo que Ele é e não só pelo que Ele pode fazer. Adore, adore, adore pra você receber. Adore a Deus pelo que Ele é e não só pelo que Ele pode fazer. Adore, adore, adore pra você receber. Está na prova, adore. Está enfermo, adore. Se está preso, adore. Sem dinheiro, adore. Foi julgado, adore. Caluniado, adore. Desprezado, adore. Rejeitado, adore. Não te amaram, adore. Não te ajudaram, adore. Te abandonaram, adore. Se te traíram, perdoe. Te feriram, zombaram, bateram, rasgaram. Mas a adoração do crente não pode acabar. Está na prova, adore. Está enfermo, adore. Se está preso, adore. Sem dinheiro, adore. Foi julgado, adore. Caluniado, adore. Desprezado, adore. Rejeitado, adore. Não te amaram, adore. Não te ajudaram, adore. Te abandonaram, adore. Se te traíram, perdoe. Te feriram, zombaram, bateram, rasgaram. Mas a adoração do crente não, não pode acabar. Você receber, e se não receber?